feliz por ter entrado de novo na equipe principal nesse jogo. Infelizmente a Luiz acabou do estádio, mas fico feliz por ter entrado e ter ajudado a equipe da melhor forma possível. Prepara que vai entrar depois, porque vai ser pegado o jogo, não vai ser fácil, tendo na cabeça isso aí. Acreditem em vocês, deem o vosso melhor, comuniquem uns com os outros, vai ser preciso sofrer e lutar, vai. Mas ninguém disse que ia ser fácil, e vocês sabem disso. Firme, firme! Um, dois, três, vamos! Volta aqui sabendo que deu tudo, volta aqui sabendo que deu o máximo, desde o início, desde o primeiro minuto, vamos! Mais uma decisão pra gente, vamos, vale muito pra gente. Bora, mané. Ah, muito feliz, né? Esse é o meu objetivo sempre que eu vou pro jogo, é poder deixar a baliza zerada, né? Acho que assim a equipe sempre tem mais chance de vencer o jogo e hoje a vitória não veio, né? Infelizmente era o nosso objetivo, mas eu fico feliz por poder ajudar, por poder sair de mais um jogo sem sofrer gol. E acho que é um ponto somado também, é difícil jogar aqui, é muito calor, mas muito feliz aí de bater mais uma marca, espero que mais marcas aí, mais jogos sem sofrer gols, eu posso alcançar, que assim eu sei que a gente está mais perto da vitória. Passa dentro do campo é traduzido em resultado. Nós tivemos 2-3, eles também tiveram. Okay? Portanto, aceitar, okay? Agradecer, recuperar, já é comer bem, hidratar, água e dormir. Tá, galera? Inscreva-se na FAM com a nota do Enem e garanta a bolsa de até 100%. Vem pra FAM, aqui o foco é você. Vem pra família Palmeiras, seja avante. Planos a partir de R$9,99. Ingresso com desconto. E antes de todo mundo, seja avante. Vem pro avante. Todos somos avante.